apesar da venda Shop tem sido limpeza, Perfect Mop Pro, um módulo bem bacana com sistema inox removível, um cabo super 1,60m aqui, ó. Ó, dois refis de limpeza molhada, ó, limpeza seco, pessoal, e o escovão para o banheiro, muito bom, tá bom, pessoal? Pessoal, dá aquele like pra gente aí, se inscreva no canal e ative as notificações.